Aqui tem presa, viu? Vamos logo aqui pra quem aqui? Primeira campeadinha do Falcão, viu? Isso é uma fêmea solteira, viu? Vamos ver se você sabe quanto aí, já. Ó, tem que respeitar o Falcão, viu? É a lenda aqui, viu? Tem que respeitar isso, viu? Saiu de muda aí, ó. Bora Rocione. Bora novinho. Fazer a soltura. Bora novinho. Eu falei a você, novinho. Aí tem empresa pra dar e vender, viu? Bora junto da Maísa. Vou trazer essa minha mão de volta. É, um amigo Jeff que tá aqui, né? Valmir. É Rocino, Rocione. Valor aí pra Mistinha, né? Que essa peça veio de... Que botou essa peça na minha mão. Joab. Esse aí tem que respeitar. Viu? Esse aí é o Falcão. Quase 200 vídeos na minha mão, viu? A equipe de Açu, né? A equipe de Açu. Chambão, né? De Afonso Bezerra. Marcaxina aí. De Panguaçu. Marco de João Câmara, que é fã do Galo Falcão. Tá aí, viu? Aí a lenda, viu? Voltou, viu? Omar, Gilmar, é, toda a galera aí, meu irmão, sem exceção aí. Pá Bruno, dono do Galo Braid, né, também, um maquinário pesado aí. Esse é o Falcão, viu? Se subir aí, meu irmão, fica, viu? E obrigado aí, meu Deus, por essa notícia. Também valor também pra Titi aí, dono do Galo Moral do RN aí, acaba topado aí. Todo o mérito aí, Titi. Pega o Galo Moral aí, viaja pra todo canto aí. E viaja e faz, viu? Tá de parabéns aí, Titi. E tudo de bom pra toda a galera aí, também do campeonato aí, Johnny. Toda a galera aí, sem exceção, viu? O Falcão, viu? Bateu, ficou, viu? Hoje é 2, hein? Hoje é 2 do 4. Hoje é 2 do 7. 2 do 7 de 2024. Falcão na pegada, é o nome dele.